Oi, gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é a Barbie mostrando o dia dela. Então já vai deixando seu like, se inscreva aqui no canal. Então vamos começar, né, gente? A Barbie Girl agora vai montar a sua casa. Vamos comprar a casa da Barbie Girl, né, gente? E vamos lá comprar. Já são 1 hora da tarde, então vamos mostrar tudo. Olha, eu vou montar esse daqui, né, gente? Vou escolher uma da Barbie. Gente, meu lookinho tá muito fofo da Barbie. Ó, vamos usar esse daqui. E vou pintar de rosa, né, gente? Olha a Barbie Girl, gente, as unhas dela, toda gata. Então vamos, né, gente? Olha, primeiro eu vou botar aqui a cor, né? Aqui. Vou botar a corzinha rosa, dessa rosa aqui mesmo que eu tô usando, né, gente? Mas eu vou botar uma rosa melhor. Essa rosa aqui. Tá mais rosa. Aí, gente, né? Vou tirar essa aqui. E a Barbie, né, gente, vai gravar o dia dela, né, no celular dela. Olha, gente, a Barbie mexendo no celular dela. Aí ela vai gravar o dia dela. Ai, gente, tudo bem? Eu vou mostrar aqui meu dia na casa da Barbie. Olha, gente, a porta. Minha casinha maravilhosa da Barbie Girl. Maravilhosa da Barbie Girl. Olha, gente, a Barbie Girl. A Barbie Girl toda simples, né, gente? A Barbie Girl toda simples. Olha, gente, a Barbie Girl agora vai dançar. Eu vim aqui pra dançar. Olha, gente. Gente, lançou várias danças novas, mas eu vou dançar essa, que é a minha preferida. A Barbie Girl de salto alto dançando aqui na sala da minha casa. Olha, gente, a Barbie Girl dançando. E agora a gente vai comer, né, gente? Porque tá é 2 horas da tarde já. Meu Deus, a Barbie Girl não para de dançar. Vamos comer, né, gente? Bora ver o que tem na minha geladeira, né? Vamos ver o que tem na minha geladeira. Tem que comer rosa, né, gente? Eu tenho que comer só rosa, tá bem. Então vamos ver que... Eu quero um milkshake rosa, né, gente? Não tem nada aqui. Aí eu vou fechar aqui a geladeira, né, gente? Pronto. Gente, eu vou pedir um milkshake rosa. Porque eu tô com vontade de comer um milkshake rosa, né, gente? Então eu vou pedir aqui, vou ligar pra eles. Alô? Pera aí, gente. Alô, quero um milkshake rosa agora, pra essa hora. E um biscoito. Gente... Agora vamos esperar, quando chegar aqui eu já volto. Gente, acabou de chegar aqui meu milkshake rosa. Olha que lindo ele é, gente. Ele é todo rosinha, né? Olha que lindo, gente. Ai, gente, eu amei esse milkshake rosa. Olha que delícia, gente. Eu tô muito lacradora nessa coisa aqui. Agora, gente, a gente vai pra algum lugar, né, gente? Tirar aqui um print, né, pra capa de vídeo. Né, gente? Que vai ser da Barbie Girl. Gente, agora são... Tá de tarde, né, agora. Então a gente vai, deixa eu ver, fazer compras, né, gente, no shopping. Eu posso só comprar coisa rosa. Então vamos lá, né, 3 horas da tarde já. Então, gente, bora lá. Eu não tenho um carro rosa, vou pegar um branco, né, gente, porque eu sou pobre. Quem não sabe disso, agora tá sabendo. Olha, gente, vou pegar um carro branco, coisado aqui. Vou pegar aqui um carro branco, gente, porque eu não tenho rosa, porque eu ainda não comprei um negócio aqui. Eu vou pegar esse carro aqui. Não, gente, boa ideia. Eu vou pegar uma bicicleta rosa da Barbie. Olha, gente, a Barbie. Agora vamos lá no shopping, né, a gente comprar umas comprinhas. Ainda bem que tem isso de graça, né, gente? Porque se não fosse, né, eu tava lascada. Então, gente, quando eu chegar lá, eu volto com vocês. Gente, estamos chegando aqui porque eu moro perto daqui, né? E, gente, já vai dar já 5 horas da tarde. O sol já tá até se pondo, né, gente? Porque a Barbie Girl gravou esse vídeo tarde, né, gente? Então, já é 5 horas da tarde, então vamos comprar nossa roupa, comer alguma coisinha e ir pra casa, né, gente? Olha, a loja de roupa aqui, né, gente? Até a luz já tá ligando aqui de tudo, né? Aí chegamos aqui, né, gente, na loja. Aqui. Oxi, gente, ficou bugada. Olha, gente, a Barbie Girl aqui, bem check. Vou comprar algumas coisinhas aqui, né, gente? E já eu volto com vocês. Gente, comprei algumas roupinhas aqui, tá? Ela não é a bicicleta. Agora eu vou pagar, ó, gente, comprei. E agora a gente vai pra casa, né, gente? Porque agora eu vou dormir. Vou jantar, né, gente? Vou trocar essa roupinha e vou dormir. Então vamos para casa. Gente, cheguei aqui em casa. Agora eu vou pedir uma comidinha, né, pra janta. Eu vou pedir um bolo de aniversário rosa, né, gente? Porque a Barbie eu só comi isso, né, gente? Então vamos sentar aqui. Ai, moço, eu quero um bolo pra agora. Pronto, gente. Agora eu vou esperar chegar, né? Já pedi aqui pro homem.
Agora vamos esperar e quando eu chegar eu volto com vocês. Então, né, gente, chegou o meu bolo aqui da Barbie Girl. Vou botar aqui em cima, né, e vou comer meu bolo, né, gente. Olha que lindo esse bolo. Vou comer ele, vou dormir, né, gente. Vou comer aqui meu bolinho da Barbie. Quando eu terminar aqui eu volto com vocês. Pronto, gente, terminei. Agora eu vou dormir porque já tá tarde. A Barbie Girl cansou, né, a Barbie Girl lacradora cansou, né, gente. Então vamos, né, dormir nosso soninho da beleza, né, gente? Porque a Barbie tem que descansar, né? Olha, gente, agora eu vou dormir meu sono, né, gente? Pronto, gente, agora eu vou dormir. Ai, boa noite pra mim. Gente, o vídeo foi esse. Espero que tenha gostado. Um dia a Barbie lacradora no Brookhaven. Então foi isso. Tchau, tchau.